Em meados do século passado, cientistas juntaram os termos gregos oikos e sistema para definir um conjunto de seres vivos e elementos funcionais interligados na natureza. Com o tempo, essa ideia foi usada para representar redes em que diversos componentes se relacionam e se articulam. É o que acontece com a inovação. Para que novos produtos, serviços ou metodologias germinem, floresçam e deem frutos, é preciso que hajam condições propícias. A finalidade da FINEP é justamente criar essas condições nas universidades, no governo e na iniciativa privada. Nos últimos 15 anos, a FINEP desembolsou mais de 15 bilhões de reais para equipar e capacitar instituições de pesquisa científica e tecnológica do país. São projetos como o acelerador de elétrons Sirius, o reator multipropósito, o tanque oceânico para pesquisas do pré-sal, o navio polar Almirante Maximiano e o Centro de Supercomputação para Inovação Industrial em Salvador. Também fazem parte desse grupo pesquisas em agronegócio, biocombustíveis, energias renováveis, defesa, aeronáutica e pesquisas na área de saúde relativas ao vírus causador da Zika, dengue, esquistossomose e febre amarela. A FINEP não só tem financiado esses e demais projetos, como também tem atuado ativamente para sua conexão com o mercado e transferência ao setor privado. São mais de 700 projetos envolvendo a colaboração entre empresas e institutos de pesquisa. E via o FINEP Conecta, apenas em 2018, já aprovou mais de 400 milhões de reais de parcerias desse tipo. A FINEP é a única instituição brasileira que apoia todas as etapas de desenvolvimento de um novo negócio, desde a fase da ideia até o desenvolvimento de protótipos, a introdução das tecnologias no mercado e a expansão e consolidação dos negócios. Nesse esforço, apoiou mais de 3.500 empresas de pequeno e médio porte desde 2003, além de ter se tornado a principal agência para a estruturação e financiamento de habitats essenciais para o desenvolvimento de novas empresas, como os principais parques tecnológicos do Brasil. Nos últimos anos, foram erguidos ou reequipados 24 parques desse tipo em todo o país, além de uma rede de mais de 90 incubadoras de empresas, tudo com financiamento da FINEP. Simultaneamente, houve o estímulo ao desenvolvimento de todo o setor de venture capital no país, voltado ao financiamento privado de negócios de alto potencial de inovação, que, no entanto, não contavam com investidores dispostos a apoiar suas iniciativas. Hoje, a FINEP investe em 33 fundos que financiam mais de 202 startups. A FINEP investe nisso e estimula parceiros a apostar em tais projetos cruciais para o desenvolvimento de tecnologias, processos e capacitação profissional para aplicação futura, como o satélite SGDC, o Sistema de Defesa Astros 2020 e projetos nas áreas de saúde e biocombustíveis. Ao assumir o papel de liderança na construção e articulação do ecossistema de inovação no Brasil, a FINEP segue os princípios que a criaram mais de meio século atrás: fazer com que o desenvolvimento científico e tecnológico germine, floresça e frutifique.